susto, velho. Mano. Do nada, velho. A gente falando de videogame. Pô, que ronco é esse, velho? A Audi é mais da hora, mas, mano, a BM, mano, com um ronco absurdo, velho. Pô, na moral, velho. A Avenida Europa é bom demais. Tem que deixar o quê? O like e... O like e comprar o número do sorteio do nosso Honda Civic Coupé que tá no comentário fixado. E também, se quiser comprar alguma coisa de performance pro seu carro, vai na RS Performance. Oxi! Que isso, velho? Isso aí tá representando tanto de gás que você já levou. O cara já tá levando a lenha pro churrasco. Já fizeram uma poda na sua cabeça e o cara tá levando embora. Pra poder nascer mais. Caraca, esse aí tá com câmbio forjado. Coração até para. Não para não, senão não vai pagar minha conta, velho. Já tá baixando isso aí, você não aparece mais. Opa! Comendo pão de queijo aqui, graças ao Carros que Odiamos Amar. Todo mundo pergunta, né? Onde estão as fotos? É ele que tira, Carros que Odiamos Amar. Qual carro você escolhe? Fusquinha ou SI? O SI, né, velho? Onde que a galera busca as fotos? Aqui embaixo, aqui, ó. Tá escrito aqui, ó, no GCzinho, assim, ó. Tá escrito Carros que Odiamos Amar, tá vendo? Essa foto aqui, ó. Essa aqui, ó. Vai lá buscar e eu vou dar uma parte dos lucros pro Dub pra ajudar ele no Serasa. Fechou. Beleza? Se você vender umas 8 mil fotos? Não, venda, oxe, não sabe tudo isso não, velho. O quê? Pra quem tá fudido que nem ele falou, é de cu peludo aí, né? Aí ajuda. Opa! Maloqueiro! É disso que nós gostamos. Deve ter mais jovem do bairro. A linha Tatu! Perdeu, japonês. Ninguém mandou entrar na minha frente aquela hora. Se lascou. Ah, verdade. Você devolveu. Devolvi agora. Eu sei que eu fiquei morrendo de medo. Cuidado pelo fumaceiro no meio da live. Olha lá. Pronto. Ficou fácil de fazer a live desse jeito que essa fumaça. A live macabra. Vamos lá, já. Para de mentir! Sua mãe tá na zona! Você tá com inveja só porque eu sou gostoso e você não? Esquerda. Oh! Erro do cliente. Opa! Mano, faz tempo que eu não vejo um erro vermelho. Então, é o meu amigo que tá da praça, né? Erro vermelho. Erro red. Opa!
Só pra avisar, já vou começar a live no YouTube, o mais famoso do Brasil. Seja educado, vai. Manda bom dia. Tá sendo falta. Não, agora tá mais social, né? Opa! Ô, oh, é o cadinho do Rubi. Ah, vamos lá. Quase nada, tadinho. Precisa colocar na pia. É igual o Jetta. O Jetta é sempre assim, né? Eu nunca lavo o Jetta, só quando tem evento. Olha o cadinho. Opa! Ô, vou ter que legendar esse momento, velho. Aí o novo Cid. Nando Reis. Pode falar, esse Cid tá bonitinho, velho. Eu só acho que a traseira parece muito com uma BMW. O que vocês acham? Conta aí. Concordo com você, parece muito a BMW. Mas, mano, tá muito lindo. E, mano, eu vi numa página da JDM Style, se não me engano, que eu sigo lá. Os caras montaram um branco, velho, com T37. Um bagulho maravilhoso, mano. Os front lipzinho, altura certa, neon. O carro tava lindo, mano. Foi assim que eu descobri esse carro. Porque eu falei, oxi, carro que é esse? Eu vi lá, City Hatch, escrito na tradução. Aí eu pesquisei e descobri que tinha. Não sabia. Mano, o bagulho é lindo, velho. Lindo, lindo. Eu quero. Fala que tá 115 mil, se não me engano. Não, tá caro. Ele é piloto de drift, só que a gente tem que lembrar que aqui é uma via pública e é perigoso. Então não faça isso. Quer dizer, faça. Só que lá no autódromo de Interlagos, no... sei lá, autódromo Dub da Serra. ECPA, Aldeia da Serra, Dub da Serra. Ele olha pra mim e eu falo, você é ruaça, sai desfilando. Aí o cara escorrega no óleo. Isso aqui é complicado, né? Perigo, velho. O parado não parou. Olha o Evo. Falando ai, nele. Ai, papai. Ah, passou nele. Falou Evo de corrida, apareceu. A briga do ciclista com o motociclista. Você viu, mano? A briga de quatro rodas. É, porque você não faz parte, então. Tava lá nas palmas. Caralho. É verdade. Verdade. Não faz sentido. Se tivesse minhas habilidades, eu tinha colocado as plaquinhas da Full Power, né? Você não me avisou. Pai do céu, que emoção! Essa Porsche é linda, velho. E daí? A gente vira. Ah, mas você tem que trocar ideia com isso. Caraca! O cara tá vivendo no Need for Speed, velho. Vai ficar legal. Ficou da hora.
deu a água. Dos fabricantes, vamos dizer, não brasileiros, mas que atuaram no mercado por muito tempo. Opala, era um quadradinho, lembra qual que era? Um Gol na frente? Um Opala, um Gol e um Chevette. Perfeito. Qual que faltou? Maverick, velho. Imagina uma Maverick junto. Uma Carvo. Ah, já deu Opala, né, pra representar. É. Colocou até a capinha igual, velho. Oi? A capinha do celular. A capinha amarela. Aí é fã mesmo. Falou. É nóis. Vai que nós vamos voltar lá pro interior agora, de novo. Oi? Vamos voltar lá pro Serra Azul de novo, vamos lá do lado. Nossa, boa sorte. Falou. Carros que usamos a marca, né? Faz o Instagram dele ali embaixo, ó. Opa. Falou. Mano, olha isso, mano. Não sei quem é. Ah, mas você falou que é lindo porque já me conhece. Porque eu sou lindo. Agora eu não sei se foi pra vocês. Eu sou o tetraplégico mais sexy do Brasil. Ele só falou lindo, você não vem com essa não. R4, né? Esse maluco segue a gente. É o a... Eu não sei, mas uma S4, o Nardo me mandou mensagem uma vez. Opa! Você viu o adesivo em cima do vidro? Não. RR Performance. Aí é vida. Ó, quem quiser comprar abafador pro carro, vai no site RR Performance, mano. O cara é brabo. Thank you.
Angelo tá peidando, velho. A barba, mas não, não, é. Pois.